Os efeitos da pandemia de Covid-19 se estendem pela América Latina. A região soma pouco mais de 250 infectados e 3 mortos, mas vários países já anunciaram medidas para enfrentar a doença. Equador e Colômbia declararam emergência sanitária nesta quinta-feira. Todos os eventos públicos com mais de 500 pessoas ficam cancelados. O governo colombiano também proibiu o desembarque de cruzeiros, o que se soma à decisão de isolar viajantes procedentes de China, Espanha, França e Itália. Venezuela e Bolívia anunciaram nesta quinta-feira a suspensão de voos de e para a Europa. Começando a partir das 0 horas do dia sábado. Argentina, Chile, Peru, Equador, El Salvador e Guatemala também impuseram isolamento a quem chegar de países afetados. As restrições regionais já causaram impactos na companhia aérea chileno-brasileira Latam, considerada a maior do continente. A empresa anunciou na quinta-feira que vai reduzir cerca de 30% dos voos internacionais durante 2 meses como consequência da pandemia.